morning sun. É nesse momento que Deus entra no quarto e diz: quem te disse que eu não tô escutando? No silêncio, filho, eu não te abandonei. Há todo tempo eu estava te olhando. Tu não morreste, filha, porque eu não deixei. Eu permito a prova com finalidade. E a tua filha eu vou te revelar. Sabe o que foi? Eu não era mais tua prioridade. Então me calei pra você me chamar. Mas no silêncio eu trabalho, no silêncio eu te escuto, no silêncio eu te ensino, te coloco junto ao rumo. Filho, não foi abandonado.